Páscoa, pode procurar, que é no Delta. Já tá recheado de ovos para você buscar para sua Páscoa. Mas antes, vamos falar do arroz? Olha só lá na mão do Neto. Esse é o arroz Broto Legal, Broto Legal. É, e também o tio João, um pacote com 5 quilos. Vai sair por R$12,90 apenas. Barato, R$12,90 até domingo, tá bom? Dia 11 de março, gente. Olha só, macarrão com ovos da Dona Benta. Eu adoro. Esse delícia, é uma delícia. Esse aí que você tem é o parafuso, né? É o parafusinho. É muito bom. Ó, é 500 gramas, viu, de macarrão pra você. Vai sair, olha que baratinho, R$1,99, R$1,99, macarrão da Dona Benta com ovos, delicioso. Vai buscar lá no Delta, tá? Pra acompanhar, tem um molhinho de tomate, né, Neto? Tem. Tá aí na mão? Tá aqui na mão. Tá na mão, Neto. Molho de tomate tradicional, é, sachê com 340 gramas, vai sair R$1,39 apenas. R$1,39 até domingo no Delta esse preço. Também, olha, oferta para as mamães, fralda da Pampers, a Comfort Sec Mega, tá bom? Esse é o pacotão aí para você, vai sair R$34,90, R$34,90. Olha só, também repelente, hein, gente? Muito importante, viu? Ah, sim, sim. Repelente, esse aí é o Ação Off Cosmetic, vai sair o frasco com 117ml, R$19,99, tá muito bom esse preço do Delta. E olha, ainda, a cada dois, pague um. Levando dois à segunda unidade, vai sair por apenas R$9,99, tá? Você leva dois e ganha desconto mais ainda, viu? É, leite longa-vida, olha lá na mão do Neto que bonito. As três versões aí, as três qualidades do leite. O integral, o desnatado e o semidesnatado. Esse é da Líder, que tá em oferta lá no Delta. Tá R$2,19, viu? E pra você que é cliente Delta Card, ainda tem mais desconto no leite, vai sair R$2,09. Olha, gente, eu falei dos ovos porque o tabloide já tá aqui trazendo ovos de Páscoa pra você, além dos chocolates, né, Neto? Que delícia, hein, Maria? Época boa que é Páscoa, sem falar nos produtos de limpeza, tô vendo que tem candura em oferta aqui também lá no Opa. Delta. Tem muita oferta para você. Esse final de semana, então, é o momento de você correr lá, fazer o cartão. Cartão Delta Card. Tá aqui, ó. Já fez seu cartão? Esse aqui é o meu. Olha só que legal. Barbosa Neto. Barbosa. Lembra do Barbosa? Barbosa. Sou eu. Barbosa Neto aqui no Delta para eu aproveitar esse muito mais, esses e muito mais descontos no Delta Supermercados. Quer aproveitar? Endereço do Delta para você dar um pulinho até o supermercado Piracicabana, o supermercado da família Piracicabana. Os endereços do Delta na tela para você, Avelino Lourenço Filho, 43 Secap, Rua Doutor Coriolano Ferraz do Amaral, 133, Vila Monteiro, Avenida Monsenhor Martinho Salgô, 471, Vila Areião e Avenida Comendador Luciano Guidotti, 1184, Jardim Caxambu. Ok? Para você aproveitar, Delta Supermercados é o supermercado da família Piracicabana. Delta! Qualidade e variedade só o Delta tem. O melhor preço da cidade o Delta tem também. Economia de verdade, comprar no Delta me faz bem. Com um carrinho cheio, as ofertas sem de cor. Por isso que eu vejo o Delta cada dia melhor. Supermercados, cada dia melhor. Deus. Delta Supermercados, que maravilhoso que é o Delta, né? Eu gosto do Delta. Eu vou no Delta, aliás, encontro com muitas pessoas no Delta. Muitos Sim. telespectadores do Delta Supermercado, porque é o meu supermercado. Eu não vou por aí não bater perna, não. Acá, olha, já teve lugar por aí que eu sofri, viu? E no Delta não, eu só dou risada no Delta. Aliás, eu como uma pizza maravilhosa lá no espaço. É, que mata a nossa fome. Lá no Delta. Eu vou direto lá. O Delta do, ali do Caxambu.